Tem a caixa aqui, muito bacana. Ela vem bem protegida, vem aqui ó, tipo uma espuma, um isopor espuma. Um manualzinho de utilização dos rifles M4, ou seja, ensina de todos. Versão M4A1, é versão M4A1 RIS, o M4A1 RIS King Arms, utilizando o Airsoft, o ajuste de roupap, lubrificação, versão M4, então tem todos aqui como você utilizar. Manual de garantia, série Elite, 6 meses de garantia, mas vamos ao que interessa. Magazine, high cap aqui de 300 bebês, a vantagem desse magazine, que cabe 300 bebês e é fácil você colocar as bebês aqui, ó, bem tranquilinho mesmo. King Arms aqui, para airsoft somente, muito bacana. Vem com esse grips aqui, né, para você colocar no hand guard, para ficar até mais fácil para apoiar, feito em plástico ABS. Bacana, né, o ajuste dele aqui, bem bacana mesmo. Carregador bivolt de 110V e 220V. A bateria desse daqui é de por fora, ó, bacana, mas tem aqui na verdade é mais uma caixa com a bateria, vem com a chave Allen, bacaninha para você colocar, vai aqui no hand guard. Então, vamos a ele propriamente dito. Esse M4 aqui, vamos analisar ele. Vamos aqui. Esse M4, ele foi testado, é a versão AG142, serial number 1025, atingiu acima de 115 metros por segundo, com bebês de 20, tá? Já foi testado isso aqui. Atenção, no efetuar disparos a mais de 2 segundos no foco contínuo. E vamos a ele aqui. Aqui tem, ó, King Arms, um brasão da King Arms aqui. King Arms, calibre 6mm, o número de série, safety travado, fire, automático, o gatilho, pistol grip dele é em ABS, em nylon, né? Isso aqui também, a coronha dele é em nylon, tá? Aqui é metal, ó. Metal aqui, nylon, a coronha, onde você coloca o suporte de bandoleira é em metal, cano em metal. E vamos aqui esse outro lado, 20mm, o RIS dele é tudo de 20mm, bem bacana. O ajuste aqui, a chave, tem a chave para ajustar aqui? Não tem. É uma chave Allen que é daqui do coisa. Bom, esse bateria vai por fora, tá? Você vai instalar aqui, ó, com a chavinha Allen. Vou tentar aqui tentar fazer rapidinho. Aqui, bacana. É só uma para vocês verem como que fica. Ó. Né? Ó, bacaninha aqui, você instala a bateria por lá de fora. A alça de mira é ajustável vertical e horizontalmente, né? Não atrapalha em nada essa bateria aqui. Ajuste roupap é aqui, ó. Roupap aqui, ajuste roupap para melhor precisão. Pistol grip, liberador de carregador, né? Liberador de carregador funcional. A ponta em laranja, essa ponta aqui é em ABS, ok? É em ABS, é rosqueada, laranja, como determina a lei. E é um fuzil bem compacto e leve, 2,7 kg, e muito bonito. E o que mais podemos dizer dele aqui? É o mais vendido hoje, né? É imbatível, né? Ele vem com esses acessórios todos aqui, vamos colocar. Olha que bacana. Isso aqui vem tudo original dela, tá? Não é nada por fora. 345 fps por segundo, modo semi-full automático. Vou colocar aqui e carregar. Ah, você também pode colocar a bateria aqui dentro, tá? Não tem problema não, isso aqui sai, você puxa aqui atrás, ó. Ó, e você abre também para você colocar a bateria lá dentro se você quiser. Não precisa usar essa bateria em si. Muito bacana. Não deve ser efetuado disparo em seco. Eu estou numa sala
Então não tem como eu colocar DB, senão vai ver no meu olho, mas se é apenas para demonstrar que está funcionando, tá, gente? Olha, muito bonito esse M4 RIS, né? Vem com esses acessórios, está extremamente em conta. Vale a pena comprar um airsoft dessa marca da King Arms, que é muito bacana, muito realista e muito bonita mesmo. Bom, pessoal, muito obrigado. Espero que tenham gostado. Até a próxima.